meus amiguinhos! Boa tarde! Tudo bem? Tudo bem, gente? Todo mundo acordado aí? Que dia é hoje? Hoje é quarta-feira! Vamos cantar? Vamos lá? Cantemos felizes, cantando o dia. Hoje é quarta-feira, dia de alegria. 7 dias a semana tem. Um acaba logo, o outro vem. Domingo, segunda, terça, quarta, quinta, sexta e sábado. Sábado e domingo não tem aula. Sábado e domingo não tem aula. Que beleza! Tia Carla, o que é uma conversa? E aí? Que óculos é esse? Você tá querendo ficar como eu, mas esse óculos aí tá meio esquisito. Você já está com um óculos? Olha o óculos dela, gente. Olha bem. Olha pra ele. O que tem nele? Ele tem duas formas geométricas aí. Isso mesmo. Olha o óculos. E aí? Tem forma geométrica. Vocês estão conhecendo essas formas geométricas? Olha só, gente. Aqui tem um círculo. Olha lá o círculo. Olha aqui. Vai, Tia Carla, bota aí o rosto bem. Tá, ó. É parecido, gente? O círculo. E agora do outro lado. Eu tenho um quadrado. Olha. Só um lado do outro. Um quadrado. Que legal, ó. Ah, Tia Carla, a gente usa o óculos muitas vezes porque a gente tem que usar a visão. Isso. E tem pessoas que têm um problemazinha na... Um problema, gente, na visão. Aí precisa e do aí óculos. Precisa de usar óculos, e como ó. O meu, sabe? Pra poder enxergar melhor. Isso aí. Aqui nós estamos o quê? Revisando o círculo, círculo e um quadrado. Nossa, tem uma boca grandona aí atrás, com uma língua pra fora. E ela tá com aqui, olha só, gente, que língua enorme. Nossa, que língua grande, gente. Aí ele sente o sabor. E o que que tem nesta língua? Essa língua do... comendo barro. Tava chupando barro. Tem barro. Tem barro. Olha só, vou tirar pra vocês verem. É barro. Quem gosta de barro? Gente, é barro de verdade. Eu vou chupar essa barra depois. Ah. Peraí. Vamos contar quantas balas essa língua aí, ó, pegou? Vamos lá? Vamos lá. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Olha quem está chegando aí. O número 10. Olha. O número 10. O seu narigudo foi passear. E isso aí, olha aqui, ó. Eles foram dar uma voltinha, gente. Tinha muito tempo que eles estavam dentro de casa. Vamos ao contar as bolinhas aqui, vamos. Tia Solange. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Dez. Olha o número 10. O número 10 que vocês estão conhecendo hoje. E o zero. Vamos lá, olha aqui, ó. Vamos contar aqui? 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Que legal! Isso, olha, a gente aprendeu mais. Isso aí, nós conhecemos o número 10 e vimos, ó, que o 10 corresponde ao quê? A 10 balas. Balinhas. Olha que legal, vocês gostaram? Sim, gostaram, né, gente? E a língua dela é fora! Olha, a língua. A língua se mexe, gente. Olha. Tia Solange? Oi, vou parar as brincadeiras. Vamos para as nossas atividades, turminha? Vamos. Vamos lá? Nós temos aqui uma folhinha. Essa folhinha da forma geométrica. Revisão, é uma revisão das formas geométricas. Círculo e quadrado. Isso. Pinte o quadrado, vocês vão pintar o quadrado. Usar o que quiser, gente, colorido, como vocês quiserem. Pinte o quadrado. E cole barbante no círculo. Vou pegar o barbante e colar em volta dele todinho. Isso aí, bem fácil. Assim. Fácil demais, gente. Fácil. Mamão com açúcar. Agora vamos para o livro de
Matemática. Pegando o livrinho aí. Vamos lá. Tô esperando. Pegou? Pegou. Colocando na página 95. É o número 5. 10. Quem apareceu? O número 10. Ó, vou passar o dedinho aqui. Como que seu faz? Narigou. Subiu. Subiu e desceu. Desceu. De novo. Subiu. Desceu. E aqui, ó. O zero. O zero, ó. O círculozinho zero. Círculo. Deu? Ó, aqui tem a musiquinha. Quem lembra? Mariana conta. Aí, só que aqui tá assim. Mariana conta 10. Mariana conta 10. É 10. Ana, viva Mariana. Viva Mariana. Depois, nós vamos para a página 90 e... 6. Ah, muito fácil. Assim, mais. Essa página aí, vocês vão fazer o quê? Vocês vão traçar o número 10. Bem fácil. Cobrir bem bonitinho, que é para treinar. Isso aí, ó. Subiu, desceu, fez o círculo. Subiu, desceu, fez o círculo. Porque o 10, ele fica juntinho com o 0. Eles não podem ficar separados. Isso aí. Vamos perder o passeio. Depois, nós vamos para a página 97. Ah, é a página 97. Bem fácil. Quantas crianças há em cada fila? Vamos contar? Vamos contar. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove. Eu tenho 9 crianças aqui. Então, eu vou colocar aqui o número 9. Depois, vamos contar aqui embaixo, ó. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Vou colocar aqui o número 10. Tá, o 10. Acabou aqui. Vamos para a página 98. E as mãozinhas, olha. Olha que legal. As mãozinhas do tatu. Tem 10 dedinhos. Quantos dedos há em suas mãos? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Nas mãos, dedinhos. Nas mãos. As duas mãos têm 10 dedinhos. Isso. Numere cada dedinho e pinte os números e as mãos do jeito que você mais gosta. Nós primeiro vamos o quê? Vamos colocar os números aqui nos dedinhos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. E depois eu vou pintar. Vai ficar lindo. Isso aí. Vai ficar ótimo. Nós vamos numerar e depois vamos pintar. Isso, os 10 dedinhos. Isso aí, tá bom? Ó. Beijos no coração. Tchau, gente. Tchau, tchau. Tchau.